vocês que eu não sou nenhum luthier, não mexo diretamente com instrumentos musicais, tá? Já vou avisando vocês porque talvez o luthier não faria o que eu vou fazer agora, tá? Mas como é meu mesmo um violão, então faço sem preocupação, beleza? Bom, aqui como vocês podem ver aqui, isso aqui é um traste, tá? Quem não sabe o que é, são trastes, esses ferrinhos que tem aqui, ó. Bom, como vocês sabem, a pessoa vai tocar, então ela usa mais geralmente essas partes aqui da frente, né? Daqui para cá, daqui não se usa tanto igual usa aqui. Então o que acontece? A tendência é os trastes daqui da frente, logicamente, gastarem mais. E como gasta? Ele, não sei se vocês vão conseguir ver aqui, ó, ele tá com uns buraquinhos em cima, tipo umas valinhas pequenininhas aqui, ó, entendeu? Isso deixa o som ficar ruim, fica tracejando e fica ruim. Às vezes você coloca o dedo aqui para ferir a corda, aqui na frente ela tá tracejando, entendeu? Então o que acontece? Então você tem que trocar, tá? Eu dei uma procurada aí, só não encontrei. Ou algumas lojas eu encontrava completo, tá? Mas era muito caro, tá? E também, ou você pode comprar, eu acho que, não sei se é a metro, o cara vendia um pedaço, mas era R$30 e no momento eu não estava com dinheiro, tá? Então o que eu fiz? Como essas daqui já estavam gastas, as primeiras 5 aqui eu troquei, eu tirei as 5 daqui. Isso aí, gente, não é o normal. Eu tirei 5 daqui, tirei fora, até pequena, tirei. Vou ver que dá pra vocês verem aqui, ó, que aqui tá com traste e aqui não tá, tá só com a valinha, tá? O que eu fiz? Essa aqui saiu fácil. Eu peguei aqui a faca aqui, levantei e soltei, tá? Para ele parecer que não tinha cola. Eu coloquei os outros aqui da mesma forma, me prensei aqui, não botei cola não. Por que eu não quis botar cola? Para depois, na hora de tirar, não prender e na hora de tirar pode ser que isso danificasse o violão, tá? Sendo que você tem que cortar, né? Porque o traste daqui ele é grande, ó, ele fica sobrando, né? Então você tem que cortar. O que você vai precisar? Você vai precisar de um alicate. Como eu já medi aqui já, para ganhar tempo, você vai precisar de um alicatezinho, tá? Uma serrinha para apoiar. Como eu já dei uma medida ali, já dei um pouco da cortada, uma cortadinha ali, o que você vai fazer, ó? Aqui que você faz, ó, isso aqui é fino, quebrou aqui. Aí ele vai ficar aqui, rente. Só que essa parte aqui de baixo, ela tem que ser mais curta do que a de cima. Aí o que você vai fazer? Pega o alicate aqui e dá uma quebradinha aqui na ponta de baixo, tá? Para dar um acabamento, tá? A parte de cima que tem que sobrar, tá? Já quebrei já, ó, a pontinha de nada. E vem com uma limazinha aqui, só dá uma limadazinha aqui só para dar um acabamento, tá? Aí, ó, ficou do mesmo tamanho, ó, ficou do mesmo tamanho. Você vem aqui, ó, e bota de novo, dá uma... corda, ó, bota alguma coisa aqui para não danificar o coisa. Vem com o martelinho devagar e que ele, vou bater, vai estragar. Eu botei todos assim. Se eu bater devagar e ele vai encaixar aqui, beleza? E ficou aí. Então é assim, beleza? Se vocês gostarem aí, dê um like, compartilhe, tá? Se inscreva no nosso canal. Valeu e até a próxima.